Rapaziada, mano, hoje começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Norte. É o seguinte, rapaziada, olha a gritaria que tá lá. Mano, os moleque tá tudo na piscina nesse exato momento, brincando, eles tava brincando no sabonete, banheira do Gugu, tá ligado? E olha só o que eu vou fazer, mano. Gui, oi. Bagulho louco não? Você vai fazer o bagulho que eu tenho vontade de fazer desde quando era criança. Mano, olha isso aqui. Eu tenho uma faca e os moleque tava numa piscina totalmente de plástico. O que eu vou fazer? Pegar essa faca e cortar essa piscina, mano. Mas vai vazar toda a água. Tem 10 mil litros, Léo. Mano, muita, mano. É uma piscina gigante que o Renato fez um desafio com gelo, tá ligado? Tô até rouco por causa desse desafio. E, mano, sem mais enrolação, vamos fazer essa trollagem. Mano, e os moleque não podem nem sonhar que é. Então, mano, vamos chegar de meio de cantinho. Isso. E tá aí, pá, cortar. É, tá, boa. Mano, esse cara fica de banho. Olha lá, isso. Léo, olha isso. Léo. A casa. Agalou tudo. Que água gelada? Nossa. Ai, que louco. Meu céu. Acabou com a casa, Léo. Acabou com a casa. De 600. Olha lá. O joelho. Virou uma lixa. Mano, que louco, mano. Ô, quem que passou? Todo mundo. Não, mas tipo, por primeiro, quem que viu? Léo. O Thiago resolvendo o problema da vida dele. Léo. O Thiago tentando secar. Léo do céu. Como é que passou? Puxou. Olha isso. Quem tava na piscina puxou, velho. Que todo mundo louco. Foi expulso. É que você foi no final. Mas todo mundo foi sugado. Oi, eu só sei que eu vi aquela areia, buraco, ali. Olha isso. Calma, não era por causa da água, era por causa da sujeira que aí na piscina, tá ligado? Entendi. Pô, mano. Olha o Thiago resolvendo o problema da vida dele. É, de jeitão mesmo. Aí, ó. Nossa, mano. Mano, essa água deve estar um grau. Mano do céu, olha o que eu fiz. Na moral, Léo. Acabou com a casa, Léo. Acabou. Mano, a melhor trollagem, mano, da última temporada é essa, mano. Mano, foi muito. Foi todo mundo sugado, mano. Mano, acabei todo mundo. Uba. Vai, foi desse jeitinho, Léo. Mano, eu rasguei. Mano, foi muito massa vocês saíram pelo buraco assim, ó. Eu fiz um sorrisão. Cara, eu fui sugado. Não tem noção, eu fui sugado. Mano, que louco, velho. Agora peguem os rodinhos que agora, ó. Olha a destruição que ficou, mano, na casa, Leozinho. É a enchente que deu em ti. Mano, tá todo mundo com o rodinho na mão. E eu aqui, preocupado com o vídeo. E eu querendo fazer um vídeo legal, os caras... Nossa, do fio. Nossa. Mano, olha isso. Tio, não, aconteceu um problema aqui. Nossa, vai dar, tá indo pra casa, Leozinho. Não, tá indo pra casa. Puxa aqui, Thiago. Vai, Thiago, ajuda. Nunca mais arruma. Meu Deus. Mano, olha isso. Mano, vocês estão percebendo, rapaziada? Ó. Mano, tá muita água.
Aqui é ralo, viado. Nossa, ralo aqui, ó. Mas por que não tá indo pro ralo, então? Tá indo. É muita água. Pô, mas, água. Mano, foi muita água de verdade. Olha. Mano, a terra não suga água pra dentro? Ah, demora um dia, né? Demora uns bons dias aí. Ó, o golfinho. A cara da Dani. Dani. Pô, foi muito engraçado. Você não viu? Nossa, põe Dani. Põe aí pra eu ver, editor, replay. Você viu? Eu vi, mentiroso. Cara. Nossa! Léo! Massa, né, mano? Cara, eu fiquei sem entender. Eu tava lá dentro, daí tava brincando, fazendo um redemoinho. Aí todo mundo caiu. Só que eu fiquei em pé, né? Porque eu segurei. Do nada, viado. Mano, você começou a ser sugado? Puxar meu pé, viado. Assim, ó. E o povo passou. Aí eu só saí. Eu só saí. Ele foi levado embora. Mano, olha todo mundo secando. Vietor, na hora que você foi sugado, tipo, o que, que você pensou? Daí tava lá na galera, vazou lá, eu falei, caramba. Foi o quê? Ah, daí eu... Foi um tesão? Um tesão, cara, galou tudo aqui agora, agora então eu tenho que puxar tudo. Renato, de verdade. Vai ter que pagar minha piscina, 600 reais eu paguei nela. Não, mas você já até fez a coisa. Mas eu ia dar pro Renan BMX. Ai, de novo? Ô, Renan! Ô, Dani, já coloca... Nossa, os passarinhos, pensei que fosse pipa mandada. 600 na piscina. 600 na conta dele? É. Vai adicionar, de verdade mesmo. Não, é trollagem. Não, não. Quando você pinta minha moto, você não paga a trollagem. Foi trollagem, cada um mas tem... Mas eu pinto com tinta de mas, você passa lavagem? Eu pago, vai, não paga, não paga não, nunca pagou não. É trollagem, é trollagem. É trollagem, não, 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 não. Não vou pagar, é, não. Beleza? Não, beleza. Paga. Ninguém paga, ninguém paga. Ninguém você paga. Paga. O dia que ela coisa minha moto, estragou minha Hornet, você enterrou. Ninguém paga. Você enterrou minha moto de ninguém. Ué, mas eu paguei? Ninguém. Mas você pagou? Não, não paga. Eu já coloquei aqui? Não, não vou pagar. Não, não vou, não, não vou pagar. Não vou pagar? Trollagem é trollagem. A gente sempre falou, trollagem. Ah, então. Se vinga com trollagem. Então o carro pode sair caindo no barranco. É, depois ele tem uma Ferrari também. É, Gui, você tá ligado, né, mano? Não, eu pago pra você, Léo. Acabei de receber, eu pago essa porra da piscina aí. Aí, ó, tá vendo? Acabei de receber, eu pago, é tudo nosso. É tudo nosso. Ah, não, Renato, não! Renato, eu pago! Não, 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 Renato, não, Renato, céu, você não é louco, não faz isso não, Renato, você, não, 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 Renato, Renato, não, Renato, ó, não, Renato, não, ó, Renato, não, Renato, não, Renato, não, de verdade mesmo, você já jogou a casa, você vai pagar, vou pagar, certeza, vou pagar uma pra você e uma pra não, então paga uma pra você, irmão. Renato, fiquei sem voz, mano. Fiquei de louco, deve ser. Deixa aí, vamos parar na piscina. Eu não vou brincar, porque vai que ele faz verdade. E eu não duvido dele. Aqui. Passar um super bonder aqui já cola, né? Tá uns 200 essa piscina aqui, né? Olha aí, 600 eu paguei. Tá barato, Léo. Tá louco, deve ser uns 200. Eu vou achar uma por dentro. Mano, uns 200 já dá pra arrumar isso aqui. Ah não, Renato, não, Renato. Não, Renato, não, não. Ah, Renato, vai estragar o bagulho, mano. Nossa, velho, você rasgou o Bruno, mano. Ah, acabou, Renato. Nossa, credo, que isso, matou a boia. Um boquinho, Bruno. Obrigado, Dani. Churrasco. Agora não vou pagar. Ah não, viado. Não, ficou elas por elas, trollagem por trollagem, não é isso? 600. Não, ô Dani. Eu paguei, mano. Ô Dani. Paguei 400. Quando eu fazer isso? Eu? Foi trollagem por trollagem, é isso? Demorou, não vou pagar. Foi você que fez. É isso aí, mano. Tamo junto. Foi o pessoal pra mim? É, pois é, né? Eu nem gravei um vídeo? É? Não, mas tem remendo ali. Não tem remendo, não. Tá vendo? Tá vendo?
furou minha boia. Falei agora, acabei de gravar o vídeo. Volta o vídeo, editor, que eu falei que eu paguei R$480 numa boia dessa. Você não vai acreditar. Então conta. Hã? Foi 480 esse negócio. Mano, vocês viram? Não é brincadeira. Eu falei que eu paguei. Estragou. Mas, mano, foi isso então. Se você gostou desse videozão, deixa muito seu like, mano. Eu sempre quis fazer isso na minha vida. Mano, eu já vi vídeos na internet, mano, dos caras na grama cortando e indo tudo assim, ó. Mano, engraçado demais. Mas é isso. Se você gostou desse vídeo, deixa o like. Nossa, mano. Olha isso aqui, já era. Foi engraçado. Valeu, falou e fui.